vídeo que você acabou de assistir foi produzido por uma organização britânica de apoio a pessoas com autismo. E ele mostra exatamente como algumas delas se sentem em relação ao mundo. A percepção de sons é muito diferente da percepção das pessoas típicas, aquelas que não têm o transtorno. Por isso, para uma criança com autismo, frequentar uma sala de aula pode se tornar um grande desafio. O barulho da conversa dos colegas, as informações que vêm a todo tempo dos professores, tudo isso pode ser a gota d'água para uma crise de descontrole. A pré-escola e o primeiro ano foi muito difícil. Eu me esforçava para mandar ele para a escola. Porque ele chegava assim, chorando muito, gritando: mamãe, você é uma mãe mal, porque me levou para aquela escola. Norma sofreu junto com o filho Henrique para adaptá-lo ao ambiente escolar. Por causa do autismo, ele tem crises de dores de cabeça, evita ambientes com muito barulho. Em alguns surtos, ele pode até mesmo machucar o próprio corpo e ficar agressivo. Por isso, toma remédios todos os dias. Mas na escola, teve ainda que lidar com o preconceito. Ele sofreu muito bullying, muita discriminação dentro da escola. Até porque a escola não conseguia lidar com ele e isolaram ele o tempo todo, né? E ele sentia isso, que ele era uma criança diferente, né? Que as pessoas tratavam ele diferente. E quando ele procurava participar, as crianças saíam de perto. Então, isso foi muito grave mesmo. E ele tem trauma até hoje. Oi. Quando eu pedia para as crianças brincarem, eu falava: posso brincar com você? E daí elas falavam: não. O preconceito também foi uma barreira na vida do Gabriel e da Adriana. Mas ele foi sentido antes mesmo do Gabriel entrar na escola. Eu cheguei a procurar 10 escolas na época que eu estava buscando para matriculá-lo no Jardim 2. E sempre tinha vaga, mas quando a gente mencionava que era um caso de autismo, automaticamente essa vaga não existia mais. Então foram vários nãos que nós ouvimos até chegar na escola que finalmente abriu as portas e aceitou. Quantos o Gabriel? Nãos? Vários nãos, né, Gabriel? É, eles digam não só porque tem autismo. É um preconceito. É preconceito de pessoa malvada. Desde 2012, uma lei proíbe a negação de matrículas de crianças com autismo nas escolas públicas e particulares. A Lei 12.764, que leva o nome de Berenice Piana, uma mãe em busca dos direitos do filho com transtorno, institui a Política Nacional de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista. O que se entende é que para a pessoa ela verdadeiramente ser incluída na sociedade, ela precisa estar dentro da sociedade. E a partir do momento que ela é segregada para uma escola especial, ela terá muitas dificuldades para conseguir ter uma participação política e verdadeiramente continuar como membro integral da sociedade. Ela estabelece que há uma preferência de educação da pessoa com deficiência, da pessoa com transtorno do espectro autista, dentro da rede regular de ensino, porém contando com eventuais apoios que se façam necessários. Esses apoios devem trazer adaptações, não apenas na estrutura física das escolas, mas principalmente na forma de ensinar, acolher e respeitar o aluno que tem autismo. Um dos pontos da lei garante a presença de um acompanhante especializado em sala de aula, um tutor ou mediador que ajude no processo de inclusão da criança. A proposta maior da inclusão, que difere da época da integração, onde a gente aceitava que a pessoa com a diferença fosse para a escola, mas que não incomodasse ninguém, então tinham as classes especiais e até o professor de apoio, ele foi criado para que ele não incomode ninguém. Hoje a proposta de inclusão, ele não aceita isso. O outro tem que aprender a lidar com a criança com a diferença, mas a criança com a diferença também tem que aprender a lidar com o meio. Então é um caminho de mão dupla. Todos precisam aprender a conviver de forma harmoniosa, com as suas diferenças, com as suas qualidades e com as suas dificuldades. Na escola em que o Henrique estuda, Norma comprou a briga pelos direitos do filho. Quando ele foi matriculado, a lei ainda não existia. Quando eu me choquei com a falta de preparo deles, como profissionais, é aí que eu comprei a briga, né? Porque eu falei: poxa, eu lutei tanto para colocar o Henrique aqui nessa escola, fiquei 2 anos esperando essa vaga, e agora vocês não conseguem lidar com ele? Hoje, Henrique conta com a ajuda de um tutor durante as aulas. Gabriel também teve o apoio de um profissional no início da vida escolar, mas ele mesmo, aos poucos, dispensou esse apoio. E é essa a ideia, que o mediador em sala de aula se torne desnecessário e a criança desenvolva sua autonomia e capacidade de lidar com o ambiente escolar sozinha. Nós não queremos que cada vez que aparece um comportamento inadequado ou que a criança se distancia do conteúdo, ele fique à deriva. Nós queremos que os outros possam, de alguma forma, absorver isso. Então, os trabalhos em equipe, o trabalho com os próprios colegas da sala, fazem com que eles lidem com a diferença.
A lei é um grande avanço, mas ainda há muito a ser feito. Em alguns casos, os tutores indicados pelas secretarias de educação não têm conhecimento específico para lidar com a situação. Existe um grande abismo entre a lei e a aplicação da lei. É uma luta para que ela seja aprovada e depois é uma luta para que ela seja efetivamente aplicada, né? Mas faz parte, é assim mesmo que a gente vai construindo. As famílias seguem lutando, batendo de frente pelos direitos de pessoas que, antes de terem o diagnóstico do autismo, são apenas crianças, com sonhos, desejos e futuro. Eu quero aprender logo para poder ter um ótimo emprego.